aí galera, essa trilha até a Cachoeira da Raposa é uma continuação aí da trilha da Serra da Mutuca do vídeo anterior, onde paramos aí no povoado Barro Preto e vamos partindo, pegando a BR até Ona, em direção à estradinha de chão que vai dar acesso à cachoeira. Aí galera, voltamos aqui para a estradinha de chão. Pegar rumo à Cachoeira da Raposa agora. Trilha da ferrovia Norte Sul. Cemitériozinho aqui do lado. Estamos aí galera na ferrovia Norte Sul aqui onde passa os trilhos. Galera ali já esperando. Vamos dar uns trilhos aí. Trilho aqui na esquerda. Chegando aqui na Raposa. É a entrada de uma fumaça. Só chegando aqui na corredeira da Raposa, conhecida também como Cachoeira. Aqui na trilha. Aí galera, aqui tem uma áreazinha aqui, dá até para acampar.
paredão ali de rocha. É uma garça, dá pra passar aqui. Precisa pra pegar, né, câmera? Da Raposa. Vai longe. É bacana que essa parte aqui lá embaixo, tá? Cachoeira. Sai da Cachoeira da Raposa e vamos seguir beirando trilha até o entroncamento de Babaçulândia. Você está falando. Fica aí na lama aí que eu tô pelos trilhos. Ah, corrente velho. Corrente, ele caiu nas pedras dos trilhos ali. Voltando aí para o trilho de Babaçulândia.
Tá mais ou menos perto. Liberando os trilhos aqui do lado esquerdo aqui. E pedalzinho de boa, bom demais aí. Galera que quiser curtir um pedal cheio de altas paisagens, banhos. Solzinho começando a aparecer agora, faz meio-dia. Ainda tem muita nuvem. Vou pegar um sol muito forte, né? Apesar do horário. Tem o Raposa aí que é lá onde a gente passou, lá na Cachoeira. Passando bem por aqui. Meio do trilho. Aí galera, estamos chegando na trilha do Babaçulândia. Chegando aqui na rodovia. Geralzinho bom. A galera já pegou, tudo está arrumando.